Oi gente, mais um vídeo de Clash Royale e dessa vez, pessoal, eu trago pra vocês um vídeo e... Meu óculos. Juliano, você viu meu óculos? Primeiramente, Gustavo, por que você tá com essa porra desse óculos? Porque eu quero ser o Felipe Neto, caralho. E aconteceu que um olho meu tá de cada cor diferente, então pra não ficar muito estranho, eu resolvi colocar, porque, enfim, eu queria gravar vídeo hoje pro canal e ia ficar muito estranho se eu tivesse sem óculos, então... É a solução pro problema. Talvez amanhã eu também tenha que continuar com ele, porque eu tô tratando uma coisa aqui no meu olho. Enfim, é isso aí. Vamos lá, porque hoje eu vou ensinar pra vocês três decks diferentes de balão. E lembrando que todo vídeo tem um gift card escondido. No vídeo de hoje é esse. Eu vou raspar o código que vou esconder em algum lugar. E acho que quem puder também se inscreva lá no canal da Imobiliária Nova Petrópolis, porque eles mandaram 33 gift cards pra gente. Então dê esse apoio lá pra eles, beleza? Pessoal, seguinte então. O primeiro deck que eu quero mostrar pra vocês é esse de gigante com balão. Ele não leva carta lendária, então ele é muito bom pra você estar usando no multiplayer. Principalmente porque a quantidade de carta comum que ele leva é muito grande. Aqui, arqueira, cavaleiro, morcego, enfim. Upa, porque é sensacional esse deck e eu vou mostrar agora pra vocês no multiplayer mesmo. Dá pra começar aqui, subir troféu na temporada, vamos jogar junto. Pegamos o Luigi Belo da Itália. Seguinte então, primeira coisa que a gente vai fazer provavelmente aqui vai ser colocar o cavaleiro, né? Vamos ver se ele coloca alguma coisa, senão a gente coloca aqui. É, vamos colocar o cavaleiro mesmo. E os pushes desse deck, como que vão ser? Vai ser cavaleiro com balão e os morceguinhos, cavaleiro com balão, enfim. Vocês vão ter bastante opção pra fazer esses pushes aí. Os morcegos aqui vou usar pra counter essa mini P.E.K.K.A. O ideal era ter colocado... Ele tem zap. Então a gente vai ter que tomar bastante cuidado também. Lembrando que você vai abusar pra caramba do seu zap em diversas situações. Aqui a gente quebrou o push dele de mini P.E.K.K.A. E agora eu vou falar pra vocês que eu vou fazer aquele push de balão com o cavaleiro. Vou colocar os morceguinhos atrás também, porque eu acho que não deu tempo do deck dele ciclar. E também os morceguinhos, olha que legal. Não é mais tão legal, porque agora ele tem a princesa, né? Mas o balão vai chegar na torre, eu espero. Vou colocar aqui a bola de fogo, porque eu mato... Matei os servos, legal. E esse era um dos meus objetivos. Agora é só a gente ficar preocupado aí com a mini P.E.K.K.A. dele, porque é uma coisa que causa muito dano e ele tem um feitiço de gelo na mão. Então ele com certeza tá aguardando uma surpresa aí pra gente. Vamos lá então. Outro combo que também você pode fazer com esse deck é o gigante, que eu vou tentar colocar agora no dobro de elixir que tá chegando. E também as arqueiras com o balão, enfim. Você tem diversas maneiras de atacar. Meu problema aqui é o feitiço de gelo dele. Eu vou colocar aqui isso aqui na frente, cara. Porque aí, querendo ou não, eu já aproveito essas arqueiras que elas continuaram vivas. E esse cara tá forçado a defender elas, beleza? Aqui então, colocar os morceguinhos e beleza. Também vai ter que segurar o meu cavaleiro ali com os morceguinhos, porque senão é dano que ele leva na torre dele. E levou bastante, inclusive. Bom, vou fazer o seguinte aqui. Colocar o gigante e fazer aquele combo de gigante com balão. O problema é que agora ele pode colocar o feitiço de gelo e não ia ser nada legal. Então eu já vou ficar aqui com o cavaleiro na mão, não aconteceu. Então vamos subir aqui com o balão no gigante e colocar aqui os morceguinhos pra estar dando aquele apoio. Zap aqui no negócio. Não adiantou muito esse gelo, né? Isso que é muito bom. O problema é, será que esse balão vai chegar ou será que ele não vai chegar? Mas as arqueiras estão lá firme e forte, batendo na torre e elas dão dano pra caramba. Beleza, levamos a torre dele. Então já vamos aqui partir para uma estratégia bem agressiva do outro lado, porque a partir do momento que você tá com a vantagem de elixir com esse deck, meu Deus do céu, mas ele também colocou muita coisa aqui, né? Você consegue fazer punches bem agressivos, mata esse corredor antes dele colocar o gelo. Boa. Tá, aqui eu vou colocar as arqueiras pra dar um suporte. E também já vou ficar com, bem esperto com o zap na mão, porque ele pode colocar qualquer coisa e eu não quero levar qualquer coisa aqui não. Levamos uma torre dele, legal. O problema é que ele tem zap. Esse era o problema mesmo. Mas a gente levou duas torres e eu consegui mostrar pra vocês que esse deck é bem eficaz e isso já me deixa bem feliz. Então esse deck, pessoal, por não levar carta lendária e levar muita carta comum, ele é ótimo pra multiplayer e eu recomendo muito que vocês usem, beleza? Bom, pessoal, o segundo deck é esse aí. Eu fiz uma pequena alteração nele porque tinha alguma coisa que estava errada. Enfim, ele acontece da seguinte forma. O golem de gelo, o mineiro, eles tancam o balão e ele vai com tudo pra cima da torre. Ah, vou abrir esse baú aqui, porque vai que vem carta lendária? Não, mas vem uma bruxa. Vamos lá, então, procurar uma batalha. Quem sabe a gente consegue aí mais troféus, porque também começo de temporada, né? Tô precisando. Seguinte, então. É, Angelus, do clã La Parla... Não sei falar isso. Então vamos começar aqui. Ele vai fazer alguma coisa ou não? Porque, assim, eu vou começar tacando o mineiro lá na torre dele. Porque são 3 de elixir que eu gasto, mas também eu deixo meio que pra descobrir o deck do meu adversário, né? Aqui eu vou colocar os morceguinhos
E depois eu vou colocar a mini peca pra tá batendo aqui nesse corredor, zap ali em cima. E agora já vou aproveitar que essas coisas ficam vivas, não vou aproveitar não, porque a mini peca já tá lá na frente, o negócio tem um motor que, meu Deus do céu, acelera de um jeito que eu não sei nem dizer como que é. Bom, gente, vamos lá então. A gente vai fazer assim, já que o inimigo não fez nada, vou colocar o balão, dar um suporte aqui com os meus morceguinhos. Como ele esperava, ele colocou os servos, o balão vai chegar lá na torre enquanto esses morceguinhos vão dando um suporte muito legal, defendendo tudo aqui. E, cara, esse combo foi muito sucesso. A gente levou a torre dele praticamente. Vai explodir a bomba agora e vai ficar com pouca vida, 66. Mas vamos lá. Aqui, vou colocar o meu golem de gelo pra puxar os bárbaros, a minha mini peca pra tá matando o corredor. E aqui eu vou precisar do Mago Elétrico pra tá protegendo um pouco a mini peca, pra que ela fique viva e consiga matar todos esses bárbaros aí no momento certinho, beleza. Tá, as coisas estão dando certo aqui na partida, o cara não tá conseguindo encostar na nossa torre direita. A mini peca é um ótimo instrumento defensivo pra você tá usando. E agora eu vou mostrar novamente essa estratégia que eu fiz pra tá destruindo a torre do cara. Coloquei o balão, o mineiro lá na frente, aí ele leva o dano da torre e atrás vem os morceguinhos. Vamos lá aqui, dá um zap nesses servos, cara. O problema é assim, ele tá destruindo tudo, mas o balão encostou na torre e isso já garante bastante dano. Cara, se o balão já joga uma bomba, tá ótimo. Vou colocar aqui um negocinho, vou colocar aqui os esqueletinhos com o mago elétrico pra tá matando esse corredor. E ele deu pouco dano na minha torre, então tá ótimo. Aqui eu já vou tacar mineiro lá na frente, porque esse combo é bem agressivo. E já bola de fogo, que nem tem bola de fogo esse deck. Morcego aqui, zap nos servos, beleza, matou. Caminho livre pro balão, o balão chega e vai destruir a torre aqui novamente. O meu golem de gelo, vou matar aqui os bárbaros de elite na mini peca, que funciona muito bem, inclusive. Corredor morre no morcego também, eu não consegui levar outra torre, infelizmente. Mas esse é o segundo deck, o terceiro era bem parecido e ele funciona muito bem também, pessoal. E eu vou mostrar aqui pra vocês, ensinar de cabo a rabo. É esse aqui, é bem parecido como eu acabei falando. O que muda? Ele leva o Mega Servo e também a Bola de Fogo. Você que gosta de estar usando mais feitiços, tem essas cartas um pouco mais upadas. Então vamos lá procurar a partir daqui. Vamos lá então. Seguinte, encontramos do cara do clã Argent Glory. Então, seguinte, primeira coisa que eu vou fazer é virar aqui, porque eu sei que tem gente que gosta que o YouTube grava vídeo de lá, né? Então a gente, tudo bem, a gente faz. E vamos lá, os goblins estão vindo. Aqui eu vou colocar os meus morceguinhos junto com a minha mini peca, porque ele pode ter usado pra tá counterando, ainda mais se é um deck de Rock Cycle. Colocar o mineirinho lá na frente, vai. Tomara que ele não tenha zap, porque meus morcegos bate. Isso, pelo menos um focou. Junto com a mini peca ali vai dar bastante dano. E agora vamos ver se ele tanca isso aí, hein? Vamos ver se ele vai. Ele tancou direitinho, mas assim, mesmo assim ele levou bastante dano. E vamos lá, porque esse deck é bem semelhante ao outro. Aqui eu vou fazer um combo bem agressivo. Vou colocar o golem de gelo aqui e o balão do lado. Vamos ver se ele coloca alguma coisa. Qualquer coisa, eu tenho a minha bola de fogo aqui. Ele tem o executor. Então a gente vai evitar o combo aí usando o morcego, porque o que acontece? O executor ceifa tudo, cara. Então é bom aqui a gente estar sempre focando em usar um mega servo, que tem um efeito muito melhor. Olha aí, já praticamente counterou o executor. Vamos ver, vamos deixar o deck dele girar. Ele tá com aquele deck de corredor barato, então já mini peca aqui na ponte. Aqui eu vou colocar os meus morceguinhos. Já vou jogar o mineiro lá na frente. Tanca essa mini peca, pelo amor de Deus. Isso, boa. Já tacar o zap aqui, porque não dá trabalho esses goblinzinhos. Chegou os morcegos na torre, mas ele também, ele sempre, ele tinha que ter uma carta na manga, né? O tornado é chato, cara. Principalmente quando você tá usando balão, porque muitas vezes não deixa o balão chegar de jeito nenhum. E ele tem muita coisa pra counterar o balão. Não que seja um problema, porque a gente faz os combos de mineiro. Então vamos lá. Novamente, golem de gelo aqui, com o balão atrás. Se ele colocar o executor, tem a mini peca. Ele provavelmente vai colocar... Ou não, né? Ou não! Ou não! Tá, o balão não vai chegar, fato. Mas a gente já descobriu que esse cara tem um relâmpago, então é melhor a gente fazer... Mas também a gente não pode colocar os morceguinhos, porque ele tem o executor, então isso é um problema. Vai negocinho lá na frente, mineiro, tanca tudo, isso, boa. Aqui eu já vou jogar o zap, que foi, puta, foi muito errado, cara, foi muito errado, tá muito vesgo. Vai, vamos lá então, subindo novamente contra o inimigo aqui com o mega servo, colocar o golem de gelo aqui pra tá tancando o executor. E, cara, vou colocar mineirinho lá na frente, agora que ele gastou o relâmpago, ele tá um pouco encrencado, porque é mini peca, mata, mata, então, né, mata tudo aqui, boa.
agora que ele já gastou bastante coisa. Isso me dá abertura para eu fazer um push bem pesado para cima dele. Gastou ali o espírito de gelo, não matou todos os meus morcegos. E cara, eu preciso destruir a torre dele. Vamos lá, aqui, zap, beleza. Ele tem o tornado, cara. Que saco. Mas o balão não chega. Então a gente vai destruir a torre dele de um outro jeito. A gente vai ficar jogando mineiro. E é isso aí, vamos lá. Aqui novamente o mini P.E.K.K.A. pra tá fazendo a defesa. Mineiro na torre pra tá enchendo o saco. E a minha torre também tá bem debilitada, o que é bem perigoso. Eu tenho que tomar bastante cuidado. Mas duas bolas de fogos eu consigo destruir a torre dele. Então cara, vamos lá. Eu sei que tá muito estranho eu tá gravando de óculos. Eu também tô achando. Eu nunca gravaria um vídeo de óculos em condições normais, mas é o que tem pra hoje, entendeu? Vai, vamos lá. Ah, cara, o corredor dele chegou e tá dando muito dano. Tá, tudo bem. Agora eu finalizo com a bola de fogo e... Vai, bola de fogo. Ganhei esse jogo. Beleza, pessoal, esses foram os três decks. Eu espero que vocês tenham pego o gift card, na verdade é só uma pessoa que pega. Então já vão deixando seu like para mais vídeos decks assim. Desculpa eu tá gravando de óculos. Tá muito estranho. Eu tô achando estranho, porque eu tô me vendo no visorzinho da câmera e... eu não sou o Felipe Neto mesmo, né? Espero que vocês tenham gostado. Já vão deixando o like, se inscrevam no canal se não for inscritos. E falou!